Boa noite, sejam todos muito bem-vindos à última semana do 20º Encontro de Culturas Tradicionais da Chapada dos Veadeiros. Boa noite, Jefferson. Boa noite, Narelle. Boa noite, Brasil. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas à nossa penúltima noite do 20º Encontro de Culturas Tradicionais da Chapada dos Veadeiros. E hoje a gente vai ter uma programação muito especial, uma programação de novas gerações dos projetos educacionais, de arte e educação, né, Narelle? Isso mesmo. E olha, você já tá com saudades? Já tô com saudade, viu? Eu também. E, gente, já vou avisando, hoje só vai dar o Jefferson aqui no nosso palco do Encontro de Culturas Tradicionais da Chapada dos Veadeiros. Porque além de apresentar comigo o programa, ele também vai participar da Penha Da Penha Folclórica. Folclórica, isso. A Penha Folclórica é um projeto que nasce a partir do projeto Turma que Faz. É um dos projetos mais fortes da Casa de Cultura Cavaleiro de Jorge e trabalha com as crianças e adolescentes aqui da Vila de São Jorge. Ele é realizado pela mestra Dorothy Marques e a gente vai ter muita coisa bonita. É isso aí, Narelle. E o programa de hoje vai ser dedicado à Turma que Faz, que é um projeto que existe já desde 2003, com a chegada da Dorothy aqui na nossa Vila de São Jorge. E aqui ela perguntou: e aí, o que que as crianças têm para fazer? Né? Não tinha nada além do esporte. Então ela implementou com a arte, com a dança, com a pintura, com como se diz, negócio de barro, confecção de barro, confecção de tambores, de bichos. Então ela implementou e mostrou para a gente como é importante a gente preservar a arte, a cultura, a educação, a natureza. Então, e eu sou um dos multiplicadores do projeto Turma que Faz. Já tem um tempo que eu já estou lá acompanhando o projeto Turma que Faz. E hoje eu sou multiplicador, que eu estou passando para a nova geração, para as novas crianças, assumirem, mostrando para eles a importância da cultura, mostrando dança, arte, tocando. Então a gente está semeando novas sementes para a gente colocar aqui na nossa Vila de São Jorge. Sementes muito frutíferas e que vocês vão ver um pouquinho de tudo que a gente constrói aqui na vila hoje. Então, vamos soltar o VT? Vamos chamar o VT. E preste bem muita atenção, que eu agora vou cantar uma história tão bonita que dá gosto de contar. Passarinho já cantou e eu passo a recordar. Que amor igual aquele não é fácil de achar. Durante um encontro de culturas em Alto Paraíso, Goiás, os visitantes têm a chance de conhecer projetos sociais que vêm mudando a vida dos moradores. Ainda é bem cedo na Vila São Jorge, em Alto Paraíso, Goiás, quando Isabela, de 12 anos, sai de casa e segue o som dos tambores. Na Associação de Moradores, Isabela encontra mais 60 crianças que fazem parte do projeto social Turma que Faz. Eles têm uma linguagem deles própria, sabe? Tem uma identidade cultural. Não precisa ficar imitando esses atores de televisão. Isso aí não interessa para nós. Porque São Jorge só vai sobreviver do quê? De cultura e de ecologia. Menina, Togo Guará, aceita o desafio? A artista Dorothy Marques, que coordena o projeto, veio só para o pontapé inicial, mas se apaixonou pela vila e não quis mais sair. Floresta!
vento, ela é do vento. Do vento? Cadê o vento? Então, nós precisamos da chapada, da vegetação. Desde 5 anos eu batia nas latas e eu andava atrás das folias, dos moçambiques, dos catireiros, falava, sai daqui, mulher das ars, some daqui. E eu ia embora triste, ficava longe, batendo minhas latinhas, né, aprendendo os hits. Falava, um dia eu vou bater esses tambores, por isso que eu meto os tambores no meio das pernas. O tambor não é tocado no meio das pernas, não. Eu ponho só por desaforo, porque quando eu era menino eles me jogavam a pedra, então agora eu meto eles no meio das pernas e desço o cacete. Esse é o trabalho que eu desenvolvo há 30 anos nesse país. Na época da ditadura, eles falavam que eu era subversiva, porque eu queria colocar arte, não existia essa palavra ecologia, meio ambiente, eu falava natureza. Arte e natureza na educação. E durante 30 anos eu batalho. Eu já trabalhei com mais de 200 mil crianças, mais de 100 mil professores pelo Brasil inteiro. Aqui nós estamos, né, fazendo a história de São Jorge hoje à noite. É rápido, né? Porque eu sempre monto opereta com 10, 12 atos em que eles contam toda a história, né? Eu só queria falar duas palavrinhas. Eu cheguei aqui há 4 anos atrás e assisti um encontro, era o segundo encontro. Aí Juliano falou assim, eu falei para Juliano, por que as crianças não estão no palco? Ele falou assim para mim, ah, porque eu não tenho ninguém ainda para falar com eles. Brasilino, inchada semente. Brasilino, um dos motivos que eu fiquei aqui é porque você disputa espaço na rua com Rolinha, Sabiá, Tico-Tico. Eu gosto disso, eu sou muito mateira. Boa noite, São Jorge. Boa noite, Brasil. A nossa ópera se chama Poeira Cósmica. 30 artistas, entre 5 e 71 anos, participam. Com vocês, turma que faz na opereta Poeira Cósmica.
Tomara que seja verdade, que exista mesmo disco voador, que seja um povo inteligente pra trazer pra gente a paz e o amor. Se for pro bem da humanidade, que felicidade essa intervenção. Aqui na terra só se pensa em guerra, matar o vizinho é nossa intenção. Caio! E aí, Caio? Raquel! Marise! Levanta a Marise! Marcos, na tradução! Doroti, né? Fala pra Doroti! E eu, Jefferson! Palma pra gostosa, gatinho! Arte pra mim é nada mais de um caminho pra mim mostrar pra você que você existe, que você é importante, que você sabe, que você consegue, entendeu? Pois se você nunca quiser mais mexer com aquilo, mas eu já consegui te mostrar que você é um ser vivo, que você merece respeito, merece amor, merece espaço. Obrigado mais uma vez pelo seu carinho, pelo seu amor. Mais uma vez. Doroti Marques é um pedaço da revolução cheia de cores que existe no Brasil profundo. E a gente fica muito feliz de ter aqui na Vila de São Jorge tamanha representante. É isso aí, Narelle. Eu sou um dos participantes que participou das operetas, né, da maioria das operetas que ela realizou. São mais de 15. Né, então é muito lindo a gente relembrar do passado, né, do projeto. Está sempre nas nossas memórias, né? Demais. São muitas operetas populares que envolvem muitas crianças e jovens aqui da Vila de São Jorge, além da comunidade que está sempre presente, construindo junto com a gente esse grande espetáculo, que é apresentado sempre no mês de julho, né, Jefferson? É isso aí, Narelle. Lembrando uma coisa importante, Narelle, que agora nessa pandemia a gente adaptou muito o projeto. A gente está atendendo os meninos em três frentes, que é na Rádio São Jorge, nas videoaulas na plataforma da EAD, e a gente também levou os materiais, os bornais, na casa de cada um, com os materiais pedagógicos, com revista, com gibis, com materiais de brincar, bolha de sabão, tambor, que foi agora. Então, as crianças estão gostando bastante, né? Esse novo método que a gente está fazendo agora, atendendo os meninos pela rádio, e eles estão gostando bastante, viu? Então, diante da pandemia, a turma que faz não parou, né, Jefferson? Não parou, a gente continuou e a gente está atendendo dessa maneira que o pessoal está gostando bastante, a criançada. E aí a gente entregou os bornais na nossa nave, que chegou, então as criançadas gostaram bastante. Então, quando tudo isso passar, a gente vai pegar a criançada e dar uma volta, né? Eita, na nave, vai ser bonito. Vai ser bonito, Narelle. Vai ser demais. E hoje a gente ainda tem muita coisa bonita, então vamos assistir, Jefferson? Mais Turma Que Faz? Mais Turma Que Faz. Então, com vocês, Doroti Marques e a Pia Folclórica do Turma Que Faz. Já caminhou, já treinou, já caminhou, já treinou, já caminhou. Ya come again, oh, wait, and I, oh, wait, you came on the night. I'm a denier.
Mamãe! De Deus vem do diabo. Paguei, apaguei a fogo. Paguei até o sol raiou. Mataram por isso o marinheiro da dá. Mataram por isso o marinheiro da dá. Mataram por isso. Mas vai virar cantor. Aí o terreiro lá de casa não se vale com vassoura. Vale com ponta de trave e bala de metralhadora. Quem é homem vai comigo.
diga jamais, medita. São coisas del amor, medita. Coisas de coração. Canção vai no para cantar. Canção vai no para bailar. Nós somos a Penha Folclórica. E a próxima música é uma música de composição minha. Eu quero oferecer para todas as mulheres maravilhosas desse Brasil. E principalmente para minha mãe e para a Dorothy Marques, essa mulher espetacular que nos, de certa forma, nos. Como é que eu posso dizer? Sempre está nos. Ai, gente, estou. Nos inspirando, assim, né? Inspirando. Isso, isso aí. Obrigada, galera. Mulheres maravilhosas. Ainda bem que a gente tem aqui, né? Uma galera. Junto, né? Por isso que a gente é uma turma, né? Por isso que a gente é uma turma. É. Isso aí. Mulheres maravilhosas. Isso. Exatamente. Vem, você também se entregue, vem, sem medo, vem.
Beijão aí para o Tambor de Tocantins. Logo, logo é eles. É isso aí, maravilhosos. Nosso parceiro Sim. Belo, né? Nosso parceiro Belo de Tocantins. Márcio Belo, né? Márcio Belo. Galerinha boa, né? Já ensinou muita coisa para nós, né? Exatamente. Isso aí. Vamos para a próxima? Ele ensinou para a gente, boa. Nós ensinamos para eles também, né? É isso aí. Uma troca. É isso aí, uma troca. Avisou quando o homem ia chegar.
São Pedro, chaveiro de Cristo real. Ô, São João, ô, São Gonçalo, ô, meu São Pedro, chaveiro de Cristo real. Bonito. Viva o boi, né? Viva o boi! Viva as manifestações culturais, esse Brasilzão, né, não? É isso aí, maravilha. Coisa boa. E pra finalizar, né, a gente vai entrar com o nosso hino, Rap do Cerrado, né, pra... deixar o recado, né, que a gente não pode destruir o nosso cerrado aí, essa biodiversidade, que as pessoas estão aí acabando, né, matando aos poucos. E esse é o nosso grito aí de protesto, né? Isso aí, deixa o meu cerrado, que ele não está deixa errado, né? Não cerrado mesmo, que não está errado. É. Então, bora. Então, vamos que vamos. Viva o Cerrado, né? Valeu, viva o Cerrado! Muito obrigado a vocês que acompanharam aí nossa live. Aqui nós somos o Turma Que Faz, Capinha Folclórica, que é um projeto junto com a Turma Que Faz. E nós somos as sementes que a Doroti sameou aqui na Vila de São Jorge. Nós somos cristais que a Doroti lapidou. E hoje a gente dá continuidade no projeto junto com a Doroti. É isso aí. Vamos apresentar aqui, então, os integrantes aqui. Vou começar aqui do lado direito para dar sorte, né, Marcos? Aqui é o Marcos, aqui na percussão.
a Nayanara, a nossa coordenadora pedagógica, Tamires, né? Da Bia também. A Graziella, que atrás que fez o pano também, né, Graziella? Maravilhosa! E uma das vozes mais lindas que a gente tem no nosso coral, no nosso coro. Ela pega no nosso pé mesmo. Nossa Senhora! Que é a Raquel, né? A nossa cantora, a nossa puxadora aqui é a Poliana. Maravilhosa, né, Poliana? Maravilhosa. Sempre. E o nosso maestro aí que dá o acorde, que dá o tom aí pra nós, o Caio, né, Caio? Também o nosso falador aqui, né? É. Jefferson Passos, né? E viva a nossa mestra Dorothy, né? Viva Dorothy! Beijão pra Dorothy Max, que tá nos assistindo, né, Jeff? Isso aí, um beijo, viu, Dorothy? Te amamos, viu? Oh, logo você vai estar aqui com a gente tocando, né? Vamos casar. Amor, amor, amor. Eu, mas até hoje. Pior que Dorothy casou com nós tudo, né? Casou com nós tudo. Eu tô até com ela agora, né? Acabou. Um abraço de Tamanduá pra Dorothy, né? Um abraço de Tamanduá. Tamanduá. Grudadinho, não pode saltar. E um beijão pra todo mundo de casa, né, gente? Estamos assistindo aí. Foi um prazer estar com vocês hoje. Muito obrigado. Valeu, gente. Valeu. Tchau.
cerrados, floresta de cores, sou um rio. Corro no vale, sou o princípio da vida, pois sou rio. Água é vida, vida é água, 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 água é vida, vida é água. Serpenteio no vale, sou filho de águas claras, que abraça águas escuras, filho dos touros de São Miguel, Tocantinsinho abraçar, Tocantinsinho e Tocantins, de mãos dadas até o mar, filho dos touros de São Miguel, Tocantinsinho abraçar, Tocantinsinho e Tocantins. Delícia, hein, Jefferson? Já são muitos anos de Turma que Faz, né, não? São muitos anos, eu, Narelli. E eu tô aí acompanhando a Dorothy, dando oficinas, percussões, estudando, aprendendo muitas coisas com ela, né? A nossa mestra Dorothy. E hoje, então, o PEN que a gente fez foi o trabalho que a gente vem desenvolvendo junto com a Dorothy e com as crianças. Então, a gente está passando para as crianças agora o que a gente vem aprendendo ao longo desses... desde 2003, né? Então, são 17 anos, né? Então é isso, então a gente valoriza muito essa arte, a educação, e esse nosso projeto Turma que Faz é um projeto muito lindo, para mim é um projeto mais lindo que eu já participei, um projeto mais lindo do Brasil, e é uma honra a gente estar com ele, né? E a gente não tem dúvidas de que é o mais lindo e potente da Chapada dos Veadeiros, né, Jefferson? É isso aí, Narelli. Então quero mandar um abraço para os meninos que estão vendo a gente, né, nossos alunos, que eles acompanham a gente todo dia. E também não são só daqui da Vila de São Jorge, né? De Alto Paraíso também. E do Moinho também. E do Moinho. Então, quero mandar um abraço. Então, esses são novas sementes que a gente está molhando para crescer e tornar uma árvore linda, igual a gente agora, uma árvore que a Dorothy regou a gente e a gente cresceu, né? Cresceram, foram lapidados. E hoje, muita gente, né, está fazendo os seus caminhos, né, Jefferson? Inclusive você, né? Inclusive eu tô aí fazendo esses caminhos. O Jefferson também foi aprovado na faculdade de jornalismo, né, Jefferson? Já é a nova etapa da vida, né, Narelli? Vamos ver o que vai ser esses 4 anos, né, de jornalismo. E eu vou fazer estágio com você e a Ana, tá? Ah, vamos demais! A gente fica muito feliz porque a Turma que Faz tem se mostrado cada vez mais uma opção forte de desenvolvimento do ser humano, né? Não só de arte e cultura, mas desenvolvimento da pessoa, do ser humano. E como esse, a gente tem muitos outros projetos pelo Brasil, né, Jefferson? Tem, viu, Narelli? Então, os projetos da Casa de Cultura Cavaleiro de Jorge tem aldeia multiétnica, porque é uma vivência que a gente faz. A gente, uma vez, foi lá na aldeia multiétnica, nós do Turma que Faz, junto com a Dorothy, fizemos um ritual com os indígenas. A gente tocou para eles, depois eles tocaram para a gente. E a Dorothy é índia, viu? A Dorothy é, né? A Dorothy é. Então, ela já passa para a gente
essa crença, essa tradição indígena, junto com a música popular brasileira, para mim, que é a maior musicista do país, que é a Dorothy, ela falou, já trabalhou com mais de 250 mil crianças, mais de 100 mil professores, então, assim, não é para qualquer um. Eu tiro o chapéu para a Dorothy, e por isso que ela está aqui com a gente, porque a gente não deixa ela sair daqui de jeito nenhum, viu? A gente não deixa a Dorothy sair daqui. A gente fica muito feliz, porque quando ela chegou aqui, ela já tinha desenvolvido a turma que faz em muitos outros espaços, né? Em muitas outras regiões do país, fortalecendo as crianças e a cultura popular. É isso aí, Narelle. E aí, então, a gente está num novo modo, atendendo os meninos pela rádio. É, e essa semana a gente entregou uns rádios para os meninos daqui de São Jorge. Eles adoraram, agora estão ouvindo a rádio todos os dias, que a rádio é um novo projeto da Casa de Cultura junto com a AJOR, Associação da Vila de Moradores. Então, a molecada está gostando, a gente atende os meninos aqui em São Jorge de 10 às 11 da manhã, dando oficina de percussão, oficina de pintura, oficina de canto, muita coisa linda. E à tarde, às 3 horas, é reprise o programa, para quem não ouviu de manhã, ouve à tarde, né? Em Alto Paraíso também tem a rádio, então a gente está atendendo toda essa região. É uma coisa linda o nosso trabalho, então a gente desenvolve bem, tenta passar para os jovens o que a gente aprendeu ao longo desses anos com a nossa mestra, né? Isso mesmo. E para quem quiser acompanhar os programas da Vila de São Jorge aqui, né, da turma que faz, é só... Qual que é a programação da rádio, Jefferson? A programação da rádio é de segunda a sexta, das 10 às 11, com o programa da turma que faz, a gente canta, a gente faz adivinhações, a gente brinca e a gente bota... E foi uma coisa bacana agora... No Bornal da Arte, que é um bornal que a gente entregou para as crianças, com materiais pedagógicos, gibis, revistas, pincéis, tinta guache, o caderninho novo. Então, a gente entregou muita coisa. E uma coisa boa que a molecada que gosta, Narelle, tem que ter barulho. Tem que ter barulho. A gente gosta de fazer barulho. Porque a Dorothy sabe como ninguém fazer a galera... É isso aí. O barulho é um grande som, é música. E a gente aprendeu com a Dorothy que... Barulho é vida, né? Barulho é vida. Então, a moçada que a gente entregou os tambores estão fazendo percussão, estão tocando pra gente. Aí eles mandam o vídeo pra gente, deles cantando, tocando. Então, a gente, nessa pandemia, a gente tá botando São Jorge pra tremer com os meninos tocando tambor, né? Já botava, né? Já botava. Agora, então, com a molecada com esses tambores, com o Dorothy, meteu o tambor entre minhas pernas e desceu o cacete, né? Então, com a molecada certeza. Toca, viu? O limite pra nós não existe, né? Não, e Dorothy prova isso com a turma que faz, com os projetos que ela vai encampando. Dorothy, a nossa mestra, garimpou muitos sonhos aqui na Vila de São Jorge. A maioria dos jovens, dos adultos que hoje trabalham aqui, vivem aqui, passaram pelo projeto Turma que Faz e são sensibilizados pela força do Cerrado, pelo cuidado com a natureza, pela arte, pela boa música. Então, a gente sabe muito bem o que é construção de pessoas, porque a Dorothy Marques ensinou pra gente. Ensinou pra gente, um beijo. E agora a gente vai lá pro Tocantins, né? Um projeto... Irmão, né? Irmão nosso do Turma que Faz, o nosso amigo Márcio Belli, coordenado por ele, desde 1992. Então, ele pesquisa muito sobre a arte, sobre a cultura, igual o nosso projeto Turma que Faz. E a gente fez um intercâmbio com o Tambores Tocantins, a gente tocou, a gente fez muita arte, brincou. Então, a gente se juntou, né? Se reuniu. Então, é um projeto muito lindo lá do Tambores Tocantins e existe já desde 1992, coordenado pelo nosso amigo Márcio Belli. Vamos chamar, Narelle? A gente vai chamar. Mas antes, Jefferson, eu queria falar da importância que tem o Tambores do Tocantins lá no Tocantins, em Porto Nacional, que é onde está a sede do Tambores, e aqui para nós também, né? O Tambores do Tocantins, ele é um projeto irmão da Turma que Faz, da Casa de Cultura Cavaleiro de Jorge, porque também acredita na potência da juventude, dos jovens, das crianças, e tem construindo, vem construindo sons, música e a valorização da cultura popular, né? Assim como nós aqui, que tocamos a Sussa, né? Eles também tocam lá, porque o Tocantins é um estado muito próximo de Goiás, né? Era Goiás também. Então, a gente tem inúmeras manifestações culturais muito semelhantes, né? É isso aí, Narelle. Então, vamos chamá-los ele? Vamos lá. Vamos para o Tambores do Tocantins, lá em Porto Nacional. Vamos lá. Thank you.
Salve Jorge, salve São Jorge, salve 20º Encontro de Culturas Tradicionais da Chapada dos Veadeiros. Prazer imenso estar aqui com vocês hoje, né, podendo a gente, mesmo com esse momento difícil de pandemia, né, de reclusão, de quarentena nas nossas casas, a gente pode se encontrar virtualmente. Então, para nós, sempre uma grande honra. Salve Jorge, salve o 20º Encontro de Culturas Tradicionais da Chapada dos Veadeiros. Né? Hoje, Tambores do Tocantins está aqui, a gente está numa situação reduzida. Aqui na nossa cidade, os níveis de contágio estão bastante exacerbados, bastante grandes, né? Muitos casos, nós estamos tendo toque de recolher. E, então, assim, a situação está bem difícil. Mas a gente tem muita fé, muita força em Deus e na energia dos tambores, né? E no nosso grande São Jorge, que protege aí, o nosso trabalho, nossas vidas, nossas famílias. Então, vamos de música. Hoje a gente vai falar um pouco, apresentar, né? O Tambores do Tocantins é um projeto que já acontece há 20 anos, 21 anos, a gente completou agora em julho desse ano. E a nossa ideia sempre foi essa. O Tambores surgiu com a ideia de preservar, de valorizar as culturas tradicionais brasileiras, em especial a do Tocantins, né? E a gente leva essa missão com muito afinco, formando multiplicadores. Hoje, no nosso tema aqui, nossa participação com jovens talentos aí das culturas tradicionais, a gente está aqui com um elenco bastante significativo, né? Jovens que estão há mais de 15 anos, 10 anos no projeto. Temos aqui o nosso mascote. Chega para cá, Miguel. Esse aqui é o netinho do Márcio Belo, neto dos tambores, é filho do Aldo, que está na caixa aqui. Daqui a pouco eu vou apresentar vocês todos, né, para apresentar eles para vocês. Mas eles são conhecidos já de muitos, em especial aí, mandar um abraço, então, para a gente começar abrindo aqui com uma canção, mandar um abraço aí para Dorothy Marques e Turma Que Faz, em nome de todas as pessoas de São Jorge que a gente ama e gosta muito. Então, vamos lá. Vamos começar tocando uma música que a gente considera o hino dos tambores, que é chamada Tambores do Tocantins, que a gente faz no ritmo do maculelê, né? O maculelê é um ritmo tradicional do contexto da capoeira, é uma dança, né, onde se utiliza os tambores, os movimentos e um bastão ou a dança do facão. Então vamos tocar Tambores do Tocantins no ritmo do maculelê. Abalou, abalou a bala, tambor abalou, abalou a bala, abalou toda a terra, deixa a terra abalar, abalou toda a terra, deixa a terra abalar, o tambor abalou, o tambor abalou, abalou a bala, abalou toda a terra, deixa a terra abalar, abalou toda a terra, deixa a terra abalar, o Tocantins me chamou. Chamou pro tambor afinar. No calor da fogueira o couro vai esquentar. No calor da fogueira o couro vai esquentar. O suor cai do rosto na pele do tambor. O suor cai do rosto na pele do tambor. A cozinha faz gosto, o tambor estemperou. A cozinha faz gosto, o tambor estemperou. Temperou com tambor, tempera com pandeiro. Temperou com tambor, tempera com pandeiro. Mais uma pitadinha no caldeirão brasileiro. Mais uma pitadinha no caldeirão brasileiro. E o tambor abalou. Deixa a terra abalar. O Cantis me chamou pro tambor afinar. O Cantis me chamou. No calor da fogueira o couro vai esquentar. No calor
calor da fogueira, o couro vai esquentar. O suor cai do rosto na pele do tambor. O suor cai do rosto na pele do tambor. A cozinha faz gosto, tambores temperou. A cozinha faz gosto, tambores temperou. Temperou com tambor, tempera com pandeiro. Temperou com tambor, tempera com pandeiro. Mais uma pitadinha no caldeirão brasileiro. Mais uma pitadinha no caldeirão brasileiro. E o tambor abalou. É isso aí, Tambores do Tocantins, no 20º Encontro de Culturas Tradicionais da Chapada dos Veadeiros. É, na hora que a gente começou tocando, eu estava tocando aqui o roncador. O roncador é um instrumento típico da Súcia tocantinense, da região sudeste do estado, da cidade de Natividade. O roncador é um instrumento que ele foi inventado para caça, né, para atrair os felinos, as onças. E no Tocantins, ele faz parte do grupo de tambores da Súcia, né, como eu já disse. Então, o roncador é um instrumento muito engraçado e peculiar, né? No Tocantins, ele é chamado também de tambor de rabo, puxa-tripa, né, ou roncador, onça, no Maranhão. Então, é um instrumento que está presente em várias culturas, mas no Tocantins, ele faz parte da Súcia, tá? Então, ele é um instrumento tocado por duas pessoas, que fica uma pessoa sentada aqui em cima do instrumento, tocando aqui na frente. E um outro atrás, puxando a vara aqui, que funciona como um super grave. Então, ele é um instrumento que é tocado por duas pessoas ao mesmo tempo, tá? E junto com eles, a gente tem mais dois tambores, que eu vou mostrar no decorrer aqui da nossa apresentação. Então, apresento para vocês o roncador, que também é conhecido como puxa-tripa, ou tambor de rabo, pela cena, pela estética, né, que é tocado por duas pessoas e está presente na manifestação da Súcia tocantinense, em especial a de Natividade, região sudeste do Tocantins. Então, vamos com mais uma canção. Já que a gente está falando de Súcia, a gente vai tocar o ritmo, né? O Tambores do Tocantins é um grupo de culturas que trabalha com a valorização e preservação das culturas tradicionais, das técnicas de construção de instrumentos artesanais, mas nós somos um grupo contemporâneo. Então, a gente sempre tenta trabalhar a questão dos ritmos, fazer fusões, misturas, né? Misturar o samba com sussa, a sussa com samba, a catira com a foché. Então, no caso específico da Súcia, a gente criou uma batida, uma tônica nos tambores graves, né? Então, a Súcia, na sua essência, ela é tocada com dois tambores e o roncador. E o ritmo é um compasso ternário, como se fosse um galope. Popularmente, as pessoas falam carreira de jumento, o ritmo, que é mais ou menos isso. Né, e algumas variações. Né? Então, a gente pegou essa batida e acrescentou um surdo, né, que ele fica pum-bum, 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 que é uma pancada próximo do afoxé, que é isso. Então, é uma mistura da base da Súcia com um surdo, uma pancada mais forte, uma base de instrumentos graves, fazendo a marcação na divisão do afoxé, tá? Então vamos lá para vocês entenderem como é que funciona. Atenção, 3, 4... Eu vi arara no olho do buriti. Eu vi arara no olho do buriti. Eu vi arara no olho do buriti.
Eu vi arara no olho do buriti. 20 anos seu cabelo fazendo boca de ri. 20 anos seu cabelo fazendo boca de ri. Eu vi arara no olho do buriti. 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 20 anos seu cabelo fazendo boca de ri. 20 anos seu cabelo fazendo boca de ri. Eu vi arara no olho do buriti. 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 20 anos seu cabelo fazendo boca de ri. 20 anos seu cabelo fazendo boca de ri. Aí eu pisei na ponte, a ponte tremeu. Aí eu pisei na ponte, a ponte tremeu. Na água tem veneno, morena, quem bebeu morreu. Na água tem veneno, morena, quem bebeu morreu. O rei é bom, a rainha é melhor, o rei é, a rainha é melhor, o rei é bom. O rei é bom, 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 o rei é bom. Andorinha voa, voa com andorinha voa, voa com andorinha voa, andorinha voa, andorinha voa, andorinha voa. Andorinha voa, o rei é bom, o rei é bom, o rei é bom, o rei é bom, o rei é bom. E a formiga que dói, a formiga que dói, a formiga que dói. Essa é a Sussa Tocantinense. É uma beleza, né? Nosso Brasil é muito rico. É uma maravilha, né? Eu tenho assistido, acompanhado a programação desde a primeira semana. Não consegui acompanhar tudo. Mas o que eu não consegui ver ao vivo, eu tenho assistido nos momentos que a gente pode. E é sempre muito bonito ver o festival acontecendo. Esse encontro maravilhoso que já reuniu e reúne tanta gente, né? Não existe barreiras para as pessoas que querem fazer um mundo melhor, que querem ver um país melhor, né? O nosso país tão grande, tão rico, tão maravilhoso. Então, a gente sente bastante, né, essa distância de não poder abraçar, beijar, estar junto, festejando. Mas, felizmente, a tecnologia está quebrando essas barreiras. A gente está conseguindo chegar em muitos lugares. Então, eu queria deixar aqui já um abraço para todas as pessoas que estão prestigiando o encontro, que estão prestigiando a apresentação dos tambores do Tocantins. Todos os nossos amigos, todas as pessoas que acompanham e fortalecem nosso trabalho. Um abraço especial já para o Juliano, né, em nome de toda a equipe aí do festival, do encontro, todas as pessoas que estão envolvidas de alguma forma para que isso aconteça. E para nós é um momento de alegria, muita alegria, de muita satisfação e de um afago, né, no coração, num momento tão difícil que a gente vem passando no nosso país, e especial aqui na nossa cidade também, que está bem sério a história. Então, gente, vamos acreditar...
que a gente precisa se cuidar mesmo, né? Se permanecer em casa, usar máscara, ter cuidado com a higiene pessoal e nos lugares onde a gente precisa, né, ir. E é isso, vamos manter cuidado, que isso é importante. Durante a nossa trajetória no festival, para nós foi um motivo de aprendizado, né, de crescimento. Todo o espaço, todos os momentos que nós tivemos dentro do festival, do Encontro de Culturas, para nós sempre foi... eu sempre dizia que para nós o ano começava depois de julho, né, depois que a gente pegava as bênçãos das águas, da chapada, que a gente encontrava com os mestres, e aí o ano realmente ficava bem melhor a partir do momento que a gente visita São Jorge, e eu acredito que não é diferente esse ano. E uma das vezes a gente encontrou com um grande ídolo nosso, que é o cacique Raoni, desculpa, e aí desse encontro, na verdade eu encontrei com ele na Rio Mais 20, na Cúpula dos Povos, e ele se encantou com os tambores. Quando ele viu a exposição dos instrumentos lá, ele parou na frente dos tambores, dançou, né, e me falou algumas coisas no dialeto Chucarramã, e depois eu perguntei para um guerreiro que estava junto com ele, na comitiva dele, e perguntei, rapaz, o que foi, o que aconteceu? Ele falou, não, se sinta abençoado, né? O cacique abençoou o seu trabalho, abençoou os tambores, e ele se encantou realmente com o que ele viu aqui. E foi uma coisa muito rápida, ele ia passando, parou, dançou, abençoou e foi embora. E para mim isso foi um marco na minha vida e para os tambores, e imediatamente veio uma homenagem, tá? Então eu vou tocar aqui uma música que é chamada Raoni, vou cantar aqui só no maracá, depois a gente entra com os tambores. Raoni cantou, Raoni dançou, Raoni abençoou. Raoni cantou, Raoni dançou, Raoni abençoou. Raoni, grande guerreiro da tribo Chucarramã, se encontrou com os tambores no Rio de Janeiro. Cúpula dos Povos e o Mais 20, Raoni se encantou. Tambor, cabeça de índio, índio, cabeça de tambor. Tambor, cabeça de índio, índio, cabeça de tambor. Tambor, cabeça de índio, índio, cabeça de tambor. Raoni cantou, Raoni dançou, Raoni abençoou. Essa é a letra. Então vamos lá nos ritmos. Raoni dançou, Raoni abençoou. Raoni cantou, Raoni dançou, Raoni abençoou. Raoni, grande guerreiro da tribo Chucarramã, se encontrou com os tambores no Rio de Janeiro. Cúpula dos Povos e o Mais 20, Raoni se encantou. Tambor, cabeça de índio, índio, cabeça de tambor. Tambor, cabeça de índio, índio, cabeça de tambor. Tambor, cabeça de índio, índio, cabeça de tambor. Raoni cantou, Raoni dançou, Raoni abençoou. Raoni cantou, Raoni dançou, Raoni abençoou. Raoni, grande guerreiro, luta contra Belo Monte, pelos povos do Xingu, pelos rios e florestas. O seu grito alto e forte pelo mundo ecoou. Tambor, cabeça de índio, índio, cabeça de tambor. Tambor, cabeça de índio, índio, cabeça de tambor. Tambor, cabeça de índio, índio, cabeça de tambor. Raoni cantou,
abençoou. A Uni cantou, a Uni dançou, a Uni abençoou. A Uni cantou, a Uni dançou, a Uni abençoou. Salve de tambores pro cacique Raoni. E é isso. Salve Raoni. Continuando aqui a apresentação dos instrumentos, eu quero apresentar para vocês agora os tambores de barro. Tenho aqui do meu lado aqui esse instrumento maior, que ele é chamado de caxambu. É um instrumento que a caixa acústica é feita de cerâmica, né? E a pele de boi. É um instrumento primitivo. Esse instrumento ele chegou no Tocantins em meados do... entre século XVIII e XIX, né, quando abriram as minas de Goiás, Natividade. Então, assim, veio um contingente muito grande de africanos escravizados. Na época, 40 mil africanos. E esses africanos vieram diretamente da região da Nigéria e alguns do Sudão. Tem até uma história muito bonita de uma princesa sudanesa que viveu aqui na região. E com eles vieram esses instrumentos, que são os tambores de barro. Então a gente tem o maior, que é chamado de caxambu, que tem a função da base, né, na súcia. E temos o fuxico, que é esse instrumento menor que tem a função do solo, tá? Ele tem a mesma estrutura, caixa acústica, né, com formato de tigela. E as duas peles, a pele principal, onde a gente tira o som, e a pele inferior, que é usada para costurar, né, para a membrana, as peles, costurar de baixo na de cima e tensionar para que o instrumento fique afinado. Então, como eu havia falado antes, na Sussa, né, na nossa Sussa de Natividade e da região Almas, por ali, na região sudeste, eles utilizam esses tipos de instrumentos mais primitivos, que são os tambores de barro e o roncador que eu mostrei anteriormente. Tá? Então, na Sussa, a gente utiliza fuxico, caxambu e o roncador, tá? Então são quatro pessoas tocando três instrumentos, no caso o roncador, que é tocado por duas pessoas. E é isso. Então daqui a pouco eu mostro mais um instrumento para vocês. Queria aproveitar agora apresentar os meninos que estão aqui comigo. São jovens multiplicadores, jovens formados pelos multiplicadores. Então dali da minha direita para a esquerda a gente tem o Aureliano. Iago, desculpa, esse. Ele fala que ele é bonitão, eu estou em dúvida ainda. Agora, Aldo. E aí, Aldo, beleza? Aldo já é conhecido de todos. Eu sempre digo que o Aldo é o primeiro, é um dos primeiros alunos dos tambores, começou com 7 anos, né? E hoje ele é professor também, formado em letras, já é professor da rede pública, e é professor atualmente, e é o cara que dá aula nos tambores, né? Eu trabalho alguns dias, visito as atividades, mas ele é o cara responsável pelas aulas já há algum tempo. Do lado dele a gente tem o Aureliano também, veterano dos tambores, grande figura sempre nesse tambor grave, é o cara que segura o ritmo aí do grupo. Está, né, sempre atento a essa pegada mais forte, mais pesada. E é filho de um grande músico aqui de Porto Nacional, já um sanfoneiro, Doca do Acordeon. E depois dele a gente tem David. David, grande figura. Está, né, tocando ali o shake, o shakerê. O David é aluno. O David e o Iago são alunos do Aldo já, são formados por ele. Então é uma turma, já a segunda geração dos tambores. E aqui do lado aqui a gente tem o Miguel, que está aqui do meu lado. O Miguel já está cansado, né, Miguel? Ô, gente, está na hora de dormir, ele está aqui. Ali, olha ali para aquela câmera ali. Esse é Miguel. Miguel é filho do Aldo.
Então, assim, a gente já chama de neto dos tambores, tá? Então, ele já está tocando, já está participando de algumas apresentações. E hoje, como ele veio com o papai, a gente trouxe ele para participar aqui dessa live. Então, vamos lá, vamos tocar. Dentre as atividades, né, o tambores, a gente trabalha vários ritmos. Então, a gente trabalha os ritmos tocantinenses e também trabalha ritmos tradicionais brasileiros, no caso do maracatu, que é a primeira levada que a gente ensina para a meninada, né? Até uma homenagem também que a gente faz ao Pernambuco e ao mestre Naná Vasconcelos, que nós tivemos a oportunidade de conviver e receber aqui em Porto para visitar o projeto. Em 2003, deu oficina para os meninos. Então, a gente tem as levadas de maracatu, a gente toca também alguns samba reggae, né? Que eu também, no início dos meus estudos, lá no começo dos anos 90, eu frequentei bastante Salvador para estudar percussão, com Bira Reis. Tive a oportunidade de conhecer, assistir algumas aulas como ouvinte do Neguinho do Samba, no Olodum, né? Conheci o projeto Axé. Então, assim, grandes conhecimentos e oportunidades que eu tive. Fui ouvinte também, assisti aulas de balé folclórico da Bahia, entre tantos outros mestres, né, que eu tive a oportunidade de conviver. Então, vamos tocar aqui umas três levadas aqui do samba reggae, do jeito que eu ensino para os meninos, tá? E para vocês terem uma noção também como que a gente desenvolve isso. Então, vamos lá para o samba reggae? Ó. Você estando perto, você me levou ao delírio, por isso eu confesso, os seus beijos são ardentes. Quando você se aproxima, o meu corpo sente, os seus beijos são ardentes. Quando você se aproxima, o meu corpo sente, ah, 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 oh, oh, ah, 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 oh, oh, oh. Vem pra cá, deusa do amor. Ha ha ha, oh, oh. Ha ha ha, oh, oh. Vem pra cá, deusa do amor. Veja o Afrolodum ao passar na avenida, todos felizes cantando de bem com a vida, caminhando lado a lado. Formamos um belo casal, somos dois namorados no swing dessa banda. Balanço mais forte, alicerce que há nesse mundo, o cupido me flechou. Foi no Afrolodum que encontrei meu amor. Ah, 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 oh, oh. Ah, ah, oh, oh. Vem pra cá, deusa do amor. Ah, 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 oh, oh. Ah, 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 oh, oh. Deusa do amor. Veja o Afrolodum ao passar na avenida, todos felizes cantando de bem com a vida, caminhando lado a lado. Formamos um belo casal, somos dois namorados no swing dessa banda. Balanço mais forte, alicerce que há nesse mundo, o cupido me flechou. Foi no Afrolodum que encontrei meu amor. Ah, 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 oh, oh. Ah, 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 oh, oh. Vem pra cá, deusa do amor. Ah, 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 oh, oh. Ah, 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 oh, oh. Vem pra cá, deusa do amor. Thank you.
isso, que sonzeira, né? Esses meninos aqui, igual o mestre Juraildes falava, falou, né, um dia que a gente se apresentou junto no encontro, e quando a gente terminou a música, ele falou assim, rapaz, com uma pressão dessa, cozinha até galo velho. E é verdade, né? E é isso, gente, que maravilha. A gente, sinceramente, consegue sentir a energia de todas as pessoas, é impressionante. Espero que a energia dos tambores tenham chegado, estejam chegando até vocês também, com a mesma força. E queria aproveitar para mandar um abraço também para a galera da produção dos tambores, Sulamita Santarém, minha esposa, e também para minha filha Juliana Belo, né? Que estão sempre aí trabalhando nos bastidores para que a gente consiga estar levando o trabalho a todos vocês. E aproveitar também para mandar um abraço aqui para o Diego, do estúdio, que está aqui fazendo a transmissão para a gente, nos recebeu com o maior carinho e está fazendo um trabalho excelente. E dizer que os tambores é resistência. A gente está na luta e, atualmente, a gente está interagindo através das redes sociais, o WhatsApp. Eu preparo algumas aulas, brincadeiras rítmicas, né? A forma que a gente tem encontrado do pessoal interagir, poder manter as atividades, não parar, né, as atividades musicais e não enferrujar, a gente pode dizer. E, então, a gente vem buscando alternativas, e uma delas foi essa de a gente conseguir chegar até eles através das redes sociais, com pequenas aulas, né, para ficar fácil também do pessoal abrir. Então, a gente tem usado bastante percussão com coisas domésticas, percussão com copo, com prato, com baldes, né? Percussão corporal, e aí envolvendo isso, trazendo isso para o nosso contexto. Então, a gente faz as brincadeiras rítmicas com palma, mesa, palma, sapateado, né? Envolvendo os ritmos tradicionais, que é a nossa tônica. Então, a gente tenta envolver a catira, a congada, né? A sussa e a roda, né? Então, falando em roda, apresentar para vocês aqui outro instrumento típico, né, do Tocantins, que é o pandeiro da catira e da roda. Então, no Tocantins, a catira é uma manifestação que acontece em vários estados, regiões brasileiras, Minas Gerais, Goiás, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, São Paulo, né? Então, no Tocantins. No Tocantins e no norte de Goiás também, na região lá da Chapada, a gente tem esse elemento, né, que é a introdução do pandeiro na catira, no lugar das palmas e dos sapateados. Então, o pandeiro no Tocantins, ele é utilizado dentro da manifestação da folia. Os foliões, eles tocam a súcia e tocam também a roda, né, que são duas, vamos dizer, dois estilos de música tradicional que está dentro do contexto da folia. A roda, ela é uma brincadeira, né? Ela é um repente. Geralmente é uma coisa feita na hora, né? Tipo uma embolada, onde eles falam de coisas do cotidiano, do que aconteceu durante o dia. Então é uma brincadeira, é um desafio. Um fala uma coisa, o outro responde. E eles usam o ritmo que tem um riscado. Então é um riscado e uma pancada no pandeiro com o polegar. Então, o pandeiro, ele é feito de um aro de madeira, né, de sarão ou jequitibá. Eles utilizam, no lugar das platinelas do pandeiro convencional, eles utilizam moedas, né, que é chamado de xengo, que é para fazer esse efeito. Então, o pandeiro, ele tem esse riscado e uma pancada. E a música também pode ser uma denúncia, tipo um trechinho da música aqui do Patrício Belarmino, Grandes Catireiros de Natividade, que é mais ou menos assim, ó. Meu pessoal, eu sinto tristeza de olhar a natureza como ela está hoje em dia. Fico sem sossego e sinto até um chamego quando eu olho e não enxergo o que antigamente eu via. E por aí vai, né? Então, riscado, uma pancada.
Essa música que eu cantei um trechinho chama Denúncia Ecológica. Quem quiser ouvir na íntegra, pode acessar no YouTube, Patrício Belarmino, Catireiro de Natividade, conhecer a música. E para exemplificar aqui o toque da catira, também o estilo de tocar o pandeiro, né? O pandeiro, o estilo brasileiro do samba. A gente segura o pandeiro com a mão esquerda e toca com a direita, né? Nessa altura, com esses movimentos, né? De pêndulo e a pancada no dedão. E no caso da catira tocantinense, eles utilizam ao contrário, que é o pandeiro na mão esquerda, percutindo na direita. E é isso. Então, esse é o instrumento tradicional tocantinense, é o pandeiro da catira e da roda, né? E muito prazer em conhecê-los, pandeiro. Então é isso. Vamos tocar agora. Eu queria tocar um outro ritmo que a gente gosta muito, que é um samba, né? Então vamos lá, vamos tocar um sambinha? Segura, Aldo, vai lá, puxa o samba aí. Aldo, Aureliano, depois na sequência entra todo mundo. Segura o samba, São Jorge! Soluçar de dor no canto do Brasil, um lamento triste sempre ecoou, desde que o índio guerreiro foi pro cativeiro e de lá cantou. No quilombo dos palmares, onde se refugiou. Fora a luta dos inconfidentes, pela quebra das correntes, nada adiantou. E de guerra em paz, de paz em guerra, todo o povo dessa terra, quando pode cantar. Apenas como um soluçar de dor. Salva de tambor! Que legal! E é isso, gente. Estamos chegando aqui para a última, nossa última música.
E dizer que é sempre uma honra muito grande, né, poder participar deste evento maravilhoso, né, desse, como eu já disse anteriormente, que reúne, né, a nata, a essência da cultura tradicional brasileira, e grupos contemporâneos, pessoas que trabalham em prol da cultura, né, pessoas que têm realmente sensibilidade e reconhecem o valor do Brasil interior, né? A gente está aqui em Porto Nacional, Tocantins, às margens do Rio Tocantins, né? Nossa cidade tem aproximadamente 70 mil habitantes, e, como eu já disse, a gente está passando por um momento muito difícil, muitos casos, né? Lockdown, toque de recolher, então está bem tenso o negócio, mas a gente está se cuidando, se protegendo e orientando as pessoas também, né? Todo mundo está nessa missão de a gente se manter saudável, sair dessa numa boa, né? Então é isso, a gente vai tocar aqui, é, no ritmo da Sussa, vou cantar uma música que chama Manaqueriqui. Né? Manaqueriqui é uma música de dois grandes compositores de Goiás, Adalto Bento Leal e Wanda de Almeida. Né? Então, eles têm um trabalho de pesquisa maravilhoso, e uma das músicas é o Manaqueriqui, que Manaqueriqui, na língua Inã, né, dos Carajás, quer dizer venha até aqui, venha até o Tocantins, né? Então a gente vai finalizar aí com a música do Adalto e da Wanda, com muita honra. Um abraço para todas as pessoas aí de Goiás, né, para o Brasil. Queria aproveitar para mandar um abraço para o pessoal de Campo Grande, para minha família, minha mãe e meus irmãos, para a galera lá na Noruega, Assa, Ita, Marquinho, Benjamin, para a galera da Alemanha, Marília, né, e Jonas, a galera que está aí, os meninos da Bélgica, Léo, Rony. Então, assim, toda a galera dos tambores que está por aí, mundo afora, estudando, trabalhando, crescendo. Um grande abraço, e a todas as pessoas que prestigiam o nosso trabalho, para o pessoal do Barbican Center, Joe Wills, lá em Londres também. Então, é muito legal, né, a gente poder chegar a tantos lugares, mesmo que por uma situação difícil que nós estamos vivendo, mas, ao mesmo tempo, através dessa maravilha que é a tecnologia, a gente pode chegar em lugares que talvez essas pessoas todas não poderiam estar assistindo presencialmente, mas virtualmente a gente pode se encontrar todos. Então, um abraço, gente, muito grande, um prazer imenso estar com vocês. Então, vamos lá para o Manaqueriqui, e um grande abraço para vocês, e até a próxima. Parabéns pela realização do festival, foi o máximo, está sendo, e a gente está aqui ligado nisso. Então, primeiro, uma salva de tambores para o 20º Encontro de Culturas da Chapada dos Veadeiros. 3, 4! E Tocantins, Manaqueriqui, e Tocantins, Manaqueriqui, tocar o Xingu, Maragó, todo Xingu, tocar o Xingu, Maragó, todo Xingu. E Tocantins, Manaqueriqui, e Tocantins, Manaqueriqui, tocar o Xingu, Maragó, todo Xingu, tocar o Xingu, Maragó, todo Xingu. Caça-cutia não é caça-curiango, Pataxó não canta mambo e nem baila o tchá-tchá-tchá. Quem vai na chuva vai molhar a cabeleira, Tatupeba, Macaxeira, Curupira, Carajá. E Tocantins, Manaqueriqui, e Tocantins, Manaqueriqui, tocar no Xingu, Maragó, tô no Xingu, tocar no Xingu, Maragó, tô no Xingu. E capelobo cai fora bicharada, pra acabar com carne assada em tupi em bacauá. O piracuara pega o peixe e tira o couro, Araguaia lava o ouro dos cabelos de Tainã. E Tocantins, Manaqueriqui, e Tocantins, Manaqueriqui, tocar no Xingu, Marangó, tô no Xingu, tocar no Xingu, Marangó, tô no Xingu. Toca marimba não é toca pra matreiro, Marajó pegou trigueiro do Xingu pra Tucumã. Tocou viola, tocou viola,
tocou pifa, entrou de beira. Nessa festa brasileira, Tocantins só quer cunhã. E Tocantins, mas naquele que. E Tocantins, mas naquele que. Tocar o Xingu Maragó, tô no Xingu. Tocar o Xingu Maragó, tô no Xingu. Tocar marimba não é tocar pra matreiro. Marajó pegou trigueiro, swing de patucumã. Tocou viola, tocou pipim, pro de beira. Falando cara de beira, Tocantins só quer cunhã. Que, orirá, etê. Que, orirá, etê. Jaramutu, orirá, ei. Jaramutu, orirá, ei. Que, orirá, etê. Que, orirá, etê. Jaramutu, orirá, ei. Jaramutu, orirá, ei. Eu aproveito esse momento saudar todos os povos indígenas, todos os parentes. Salve o povo Carajá, salve os Caô, salve os povos indígenas brasileiros. Que, orirá, etê. Que, orirá, etê. São Jorge, salve o 20º Encontro de Culturas da Chapada dos Veadeiros. Tchau, gente. Valeu, obrigado. Povos indígenas, viva o tambores do Tocantins, as crianças e jovens do Brasil e o povo, não é não, Jefinho? Meu povo, que coisa linda, viu, Narelli? A gente fica emocionado ver as novas gerações dando sequência ao trabalho dos mestres, tudo. Um abraço para o nosso amigo Márcio Belo, nosso irmão, e a todos aí de Tocantins, né? Um abraço também para a nossa mestre espiritual, Dona Romana, né? Também lá de Tocantins. Então, a gente fica aqui muito emocionado a gente receber esses jovens, novas gerações, né, Narelli? Isso, a gente agradece também ao Márcio Belo, que com muito cuidado conversou com a turma de lá para garantir que fizesse essa live com toda a segurança necessária para esse momento. A gente reafirma que não é momento de sair, não é momento de ir para a rua. A gente quer que vocês fiquem em casa, se cuidem, pensem no futuro de todos, porque se você se precavém, se você se cuida, você está cuidando das pessoas que são na sua casa, dos mestres tradicionais e de todo mundo que precisa ter cuidado nesse momento, né, Jefferson? Isso aí, Narelli. Então vamos se cuidar, vamos usar máscara, evitar ficar saindo de casa, só se for caso de urgência, né? Então vamos colaborar com vocês mesmos, com os próximos, com os vizinhos. Então cada um cuidando de si, né? Mas de casa, né, pessoal? De casa. De casa, né? E então a gente fica por aqui, mais uma noite, nossa penúltima noite do encontro. Já tá acabando. Amanhã, pessoal. Será que amanhã é o último dia mesmo? Amanhã é o último dia, Narelli, infelizmente. Eu não sei, eu tô sentindo que eu acho que não. Será? Hã? Tô sentindo que eu acho que não, Você acha que não? Eu também acho que não, hein, Narelli? E aí? Mas eu acho que a gente ainda tem mais coisa. Temos? Será que temos mais alguma coisa? Não temos. Amanhã, mas amanhã a gente vai ter muita programação bonita e a gente tá com uma noite maravilhosa, cheia de rainhas. Rainha, Narelli, um comunicado importante. Não deu para os meninos lá do projeto da Bahia, do Barro Branco,
apresentar, porque teve uns problemas técnicos, que agora esse mundo é assim, né? Às vezes dá certo, às vezes dá errado, mas a gente torce muito por eles, que dê tudo certo, que vai, né, que fique em casa. E a gente próximos, vai, né, ter, na verdade, esse material, vai, né? Vai ter, né, Narelle? Mas era hoje, mas infelizmente não, né? Isso. Mas a gente vai não ter. Não vai dar para ser hoje, mas a gente espera que vocês acompanhem, porque ao longo da semana a gente vai ter uma participação deles, uma delícia de material que vocês vão poder conferir durante a semana com a Orquestra do Barro Branco, que é um projeto super especial que nasceu ali no Tangará Mirim. E hoje ele foi incorporado pelas atividades da Prefeitura, né, de São João da Mata. Então, a gente fica aqui o nosso abraço. A gente agradece a todo mundo que esteve conosco. A gente reafirma que o lugar de criança é estudando, é fazendo arte, fazendo música e construindo uma nova realidade, uma realidade que, às vezes, a gente está tão cheio de coisas e tarefas, a gente não percebe como que a gente pode construir. É isso aí, pessoal. Então, a gente fica por aqui, mas amanhã a gente vai ter o Deixe de Pilar. Lia de Itamaracá. A Vieva, mais o Forró das Mulheres. Amanhã vai estar recheado de coisa especial para encerrar nosso 20º encontro, né? Isso mesmo. A gente também lembra que essas apresentações que vocês viram hoje foram possíveis graças à nossa parceria com o Centro de Estudos Universais, né, que é coordenado pela nossa parceira Gláucia Rodrigues. E amanhã a gente se vê com muita coisa bonita. Todo mundo, por favor, compartilhem nossa programação de amanhã. A gente agradece a todo mundo que está acompanhando, todo mundo que fica no chat. A gente fica muito feliz com vocês aí e manda um beijo para todo mundo. É isso aí, pessoal. Então, muito obrigado aí por vocês terem acompanhado nossa live, por estar acompanhando todos esses dias que a gente teve. E aí, amanhã a gente volta. Então, um grande abraço para vocês e até amanhã, né? Até amanhã. Ele ocupa o quinto do Brasil. Cerrado no corte, não deve se encontrar.